Bem-vinda aqui ao Fofocas e Tal, porque nesse podcast você fica por dentro de tudo que acontece no mundo dos famosos, as tretas, os amores, os desamores e muito mais. E hoje estou recebendo aqui dois convidados para lá de especiais. Ele que já participou aqui, de vez em quando vem participar aqui do Fofocas e Tal, que é um jornalista queridíssimo, apresentador também aqui da TV Max, do Max Retrô, o Bruno Garcia. Bruno, prazer enorme tê-lo novamente aqui no Fofocas e Tal. Prazer, Renata. Precisando, estamos aí. À disposição. É isso aí. E ela, gente, uma das maiores dermatologistas do Brasil. É, tá pensando que a dermatologista das estrelas, doutora Carolina Germano. Doutora Carolina, seja muito bem-vinda. Prazer é meu, sempre. Que bom. Bom, gente, mesa montada, time montado. Hoje nós vamos falar aí de um tema muito importante, que é o Dezembro Laranja, né? Que foi criado lá em 2014 pela Sociedade Brasileira de Dermatologia, exatamente como alerta a um dos cânceres que mais matam aqui no Brasil, que é o melanoma. Ninguém melhor para falar sobre esse tema do que a doutora Carolina, não é isso, doutora? Fala um pouquinho para a gente começar aqui esse programa, da importância do Dezembro Laranja, dessa consciência do Dezembro Laranja. O câncer de pele, ele acabou ficando um pouco subestimado, né? Porque tem as pintinhas, tem as lesões benignas, então acaba que muitas vezes passa despercebido. Muito importante no Dezembro Laranja que a gente ensina a pessoa, a gente orienta como a pessoa suspeitar da lesão. E isso, com certeza, deve ser seguido da procura de um dermatologista, de preferência da Sociedade Brasileira de Dermatologia, para poder averiguar, fazer a investigação daquela lesão. Então, tem uns sinaizinhos que é importante a pessoa saber, que é o A, B, C, D. O A, se a lesão tiver assimetria. O B, se tiver bordas irregulares. O C, coloração, duas ou mais cores. E o D, o diâmetro. A lesão maior de 6 milímetros passa a ser uma lesão suspeita. Vamos lá, assimetria. O que seria assimetria? Numa pintinha, digamos assim. Porque as pintinhas, elas vão surgindo, né, gente, pelo nosso corpo. Quem não tem aí uma pinta? E aí? Então, a assimetria seria como se um lado da lesão, você passasse uma reta no meio, um lado está diferente do outro lado da lesão. Não é uma pintinha igual. Não é uma pintinha aquela redondinha. Ela não tem essa uniformidade. Uhum. A borda seria realmente ela ser desenhada ao invés de simplesmente arredondada. Uhum. A coloração seria ter, por exemplo, preto e marrom, preto mais escuro com preto mais claro, e o diâmetro é só o tamanho. Mas é importante ficar atento também para aquelas lesões que inicialmente, às vezes até nascemos com elas, e elas começam a mudar o comportamento, seja crescer abruptamente, começar a doer, a arder, coçar, sangrar. Lesões que não cicatrizam, tudo isso tem que ser levado em consideração como suspeita. Porque muita gente não tem a noção da gravidade. Ah, não, é um câncer de pele, eu vou ali, vou tirar e tal. Só que as pessoas, elas esquecem que causa metástase, né? Então, é por isso. E nós vivemos aonde? Num país tropical. As pessoas gostam de sol, gostam de exposição solar. E muita gente, né? E gosta do bronzeado, né? O bronzeado. Às vezes sem proteção. Sem proteção, né, doutora? E a proteção é fundamental. É essencial. É fundamental o uso do protetor solar para todas as idades, todas as raças, todo mundo está sujeito ao câncer de pele. Quer dizer, desde a pessoa mais branquinha, como você, passando por mim, mais morena, até o negro, a pessoa negra. 100%. No caso da pessoa negra, ela tem um melanoma que, de fato, a fotoproteção não faria diferença, que é o melanoma acral, que é o mais comum nos negros.
mas eles também têm chance de ter os outros tipos de câncer de pele, sendo eles melanomas ou não melanomas. Então, também precisa da fotoproteção. Eu tenho aqui um dado importantíssimo, que de acordo com o Instituto Nacional do Câncer, o INCA, 30%, gente, olha, bem significante, 30% de todos os tumores malignos correspondem ao câncer de pele. Então, a importância aí exatamente dessa campanha, desse Dezembro Laranja, né? Que foi criado em 2014. Então, todo ano, todo mundo fala sobre isso, a importância de protetor solar. E muitos artistas já tiveram a doença. Sim, recentemente, a cantora Kelly Key veio a público dizendo que ela apareceu uma pintinha e que foi detectado câncer de pele. Eu, inclusive, tem a foto dela aí. Olha aí, ela com o curativo. Aí ela já tinha feito a retirada. É isso, né? E você vê que foi bem no rosto, né? Sim, sim. Acredito eu que tenha sido um carcinoma, no caso, um câncer de pele, não melanoma, mas que tem um potencial gigantesco de invasão. Ele é invasivo, né? Ele vai tomando o rosto da pessoa e ele geralmente é no rosto mesmo e vai deformando. Realmente, um carcinoma vasculocelular. Exatamente, é esse que é o mais comum de ser visto por aí. Aquela lesãozinha perolada, avermelhadinha com os vasinhos, que muitas vezes sangra eventualmente, que nunca cura, aumenta um pouquinho de tamanho, passa despercebido. E no rosto, ele pode ser confundido, de repente, com espinha? Com toda certeza. O que vai chamar a atenção é a duração e a melhora com piora intermitente da lesão. E pode ter dor também? No caso do basocelular, não é tão comum, tá? Agora, se você tem uma lesão que parecia indolente até então e começa a doer, isso sim chama atenção. Gente, agora, no caso da Kelly Key, ela falou o seguinte, que, segundo ela, foi por conta aí de um processo de bronzeamento artificial. E aí, doutora? Não tenho dúvidas que, com certeza, teve uma colaboração imensa, né? UVA puro, ali, entregue na pele, gera mutação no DNA das nossas células, e aí essas células mutadas começam a se proliferar excessivamente, levando ao câncer. E então, muita gente hoje ainda faz o bronzeamento artificial. É proibido. Mas tem o produto que se usa. É um spray. Bronzeamento, gente, entre 10 e 4 da tarde, já é suficiente para desencadear. O tradicional na praia. O tradicional de biquininho já é suficiente. Então, assim, o importante é evitar o sol nesses horários, nesse pico de incidência, né, da radiação, entre 10 e 4 da tarde, e sempre se fotoproteger, usar roupas UV, chapéu, viseiras com proteção UV também, enfim, tudo que puder para ter essa radiação menos indireta, menos direta possível. Pegar apenas uma radiação indireta para síntese de vitamina D. Outra que também teve um câncer de pele, um melanoma na perna, foi a atriz Cláudia Raia. Pois é, é um melanoma, que é o mais grave deles, apesar de não ser o mais comum, já é aquela lesão geralmente escurinha. A gente tem a imagem da Cláudia Raia? E é bom ficar atento que nas mulheres o local mais comum é realmente nas pernas. Então, às vezes, aquela pintinha que você acha que não é nada, cresceu um pouquinho, ficar de olho. E nos homens, o local mais comum vai ser o dorso. E aquelas pintas mais escuras. Pois é. Também. Normalmente, eu que sou branco, às vezes, eu tenho muita pinta. Porque eu peguei muito sol no decorrer da vida. Hoje eu não pego mais. Mas as pintas, eu percebo que às vezes aparece alguma pinta mais escura. Pois é. É algum sinal ou não? Então, uma coisa interessante da gente observar também é o padrão de pintas das pessoas. Se elas têm no corpo inteiro distribuído um mesmo perfil de pintas, sejam pintinhas mais pretinhas, de um tamanho semelhante, formato semelhante, chama menos atenção, preocupa menos. Agora, uma pinta que se destaque, seja muito diferente ou muito enegrecida, ou com aspecto de véu, que a gente chama, aí é importante ficar atento. E outra coisa que você falou interessante também, você falou, eu peguei sol a vida inteira, mas hoje em dia não pego mais. Essa agressão é acumulativa. Uhum. Então, você pode ter parado de pegar sol há 10 anos
E desenvolver um câncer de pele pelo que você já fez. Eu vou falar uma coisa. Eu, há uns 15, 20 anos atrás, uma pinta exatamente escurecida. Ela era completamente a coloração diferente. Essas são mais amarronzadas, né, que a gente tem. E essa outra era muito escura. E aí eu fui ao dermatologista, ele olhou e falou, a gente tem que se preocupar. Fez a retirada e era um iniciozinho aí de um melanoma. Então, foi retirado e tal. E fiquei bem. A importância de visitar o médico. Exato. A importância. Quer dizer, no sinal de qualquer coisinha diferente, o médico realmente precisa ser consultado e é o mais indicado aí, não é, doutora? Com certeza. É isso aí. Gente, a gente vai rapidinho para os comerciais. A gente volta já, já. Música.